Vamos terminar Monster Boy. Eu acho, eu não posso realmente afirmar para ser perfeitamente honesto, mas tudo bem. Ok, o motivo de eu estar aqui nesse lugar é que, lembra que eu tinha dito sobre matar pinguins para conseguir dinheiro? Eu farmei um pouquinho aqui porque eu quis, mas como vocês podem ver, uma porta surgiu ali. Eu não sei como eu não tinha encontrado isso antes, mas porta. Você consegue ao matar todos os pinguins aqui. Eu honestamente estou surpreso. Não estou surpreso. Eu sei muito bem que eu fiquei caindo diversas vezes ali e isso foi algo que me atrapalhou. Pera aí. Oh! Ok, pensei que aquilo fosse deixar os pinguins tontos, mas pelo jeito eles não são tão tontos assim. Eles fazem uma quantidade significativa de dano contra a gente, então. Tontos eles não são, de maneira alguma. Tipo, vocês perceberam aquela hitbox? O jeito que eu dei uma quicada naquele escudo, algo incrível de se testemunhar, sem dúvida alguma, mas os ataques críticos aqui da Espada Dourada são bem incríveis. E a propósito, eu aprendi algo sobre a Espada Dourada que, bom, em breve nós iremos, mas por enquanto eu vou ignorar. Trufa! Bom, tem uma trufa ali, é realmente incrível. Ok. Qual é o atalho mais... Quer saber? Seguir em linha reta vai me levar exatamente para onde eu quero estar, mas eu estou um pouquinho frustrado. Eu estou um pouquinho frustrado, mas tá de boa. Deixa a gente simplesmente ir para cá. E eu preciso recuperar o porco. Eu não imaginava que o porco seria tão emporcante, mas ele é emporcantíssimo. Ah, isso foi horrível. Absolutamente horrível, mas tudo bem. Como é que eu volto pro início? Quer saber? Banana pra aquele lugar ali. Deixa eu simplesmente seguir em frente. E eu acho que eu vou recuperar o porco dessa maneira. É melhor, mas como vocês podem se lembrar, tem... Olha só, eu posso destruir essas coisas. E agora eu posso seguir em frente por aqui. Provavelmente... Olha, algo me disse que eu vou conseguir na última tela o porco. Ok. Isso é um trabalho para um dragão. Ok, isso é legalzinho. Interessante. E agora como ir pra cima simplesmente se teleportando? Não. Oh meu Deus, a gente pode atacar pra cima. Eu tinha completamente me esquecido que isso era algo que a gente podia fazer. Eu tô levando pancada feito um tonho absoluto aqui, o que é algo que, bom, eu sempre soube que eu seria capaz de fazer aqui, mas ok. De boa, deixa eu acabar contigo. Oh não! Ataque crítico, por favor. Yeah! Nenhuma recompensa, mas legal. Ok, agora... Tem algo suspeito sobre isso aqui? Oh, quer saber? Não é tão suspeito assim como eu imaginava. Eu posso simplesmente sair atacando um monte de vezes e a gente... tem uma recompensa? Não. A recompensa está aqui. Deixa eu... Ah, droga. Peraí. Isso aqui é meio complicado. Aqueles inimigos ali. Ok. Como eu disse, complicado. Tanta coisa pra desviar ao mesmo tempo. Oh meu Deus, isso aqui é tipo como se eu estivesse jogando Terraria e lutando contra o chefe. Ok, é só ficar com calma e tudo dá certo. Coisa que eu certamente não estive fazendo pelos últimos dois episódios. Olha, eu simplesmente caio em ficar jogando feito um completo idiota descuidado com frequência demais. Eu sei disso perfeitamente, mas isso não me impede de cair no mesmo erro invariavelmente. Mas ok, isso é simples. Uma versão mais fácil do que tinha acontecido ali. E quer saber? Isso aqui não é tão difícil quanto eu fiz parecer no último episódio. Uou, ok. Hora da cobra e a gente vai acabar onde? Aqui, onde a gente pode subir.
se não tivesse essa... Agora que eu tô pensando, isso realmente não faz sentido. Tipo, simplesmente ter limo na parede, fazer uma cobra ter aderência e poder escalar. Isso não é o contrário. Limo não é super escorregadio. Ah, eu sinto muito, mas eu tenho que questionar a lógica desse jogo. Ele não parece exatamente super realista. Sinto muito, mas... Yeah. Honestamente, ele não ataca muito pra cima ali, mas eu acho que a hitbox acaba te enganando. E o alcance é muito maior do que parece. Que é um tipo de enganação positiva. Ok, então, hora de simplesmente quebrar isso aqui e imediatamente trocar aqui de volta. Seria legal, ou não? Ok, compreendo. O jogo tá dizendo pra gente, ei, hora de leão, isso é simples. Honestamente, meio que o mesmo gameplay que já foi feito no passado. Ok, vai aparecer quando eu te derrotar, correto? Sim. O mesmo gameplay... Oh! Bom, eu não devia ter comprado aquilo. O mesmo gameplay que já existiu antes, só que agora tá sendo utilizado... Honestamente, eu acho que eu já fiz coisas mais difíceis no vulcão. Mas mesmo assim... Mesmo assim o quê? Eu não sei. Ok, se eu seguir em frente aqui, isso aí me deixa... Oh, algo me diz que eu estou na porta do último chefe. Tem uma grande escadaria aqui. Eu sei muito bem o que isso significa. Ok. Eu me lembro, isso aqui de fato é a escadaria do último chefe. O que significa... Oh, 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 porco por aqui! Oh, isso aqui é um outro mapa! Oh, oh! São dois mapas no total. Fascinante. Percebo, no entanto, a tremenda ausência de... Ok. Agora marca tudo no mapa. Perfeito. Eu estou notando a ausência do porco completamente aqui. De uma maneira que realmente me preocupa. Tem um item ali. A propósito, ou... É, quer saber... Se tem ou não tem, é indiferente. Se eu seguir em frente, eu acho que vai ter um save e um teleporte conveniente. Um teleporte perfeitamente conveniente. Oh, a gente tem tudo aqui. Menos um teleporte. Ok, tudo menos exatamente o que eu pensei que eu ia encontrar. Bom, não tem problema. Está na hora da gente simplesmente casualmente... Oh, yeah. Eu tenho que colocar isso num lugar válido. Colocar isso num lugar válido. Oh, yeah. Eu não posso me teleportar dentro dessa dimensão. Meu, isso parece algo tão arbitrário. Mas, arbitrário ou não, está na hora da gente dar meia volta. É, tô um pouquinho decepcionado com isso, mas tudo bem. Honestamente, levando em consideração o que aconteceu aqui, o jogo realmente considerava que eu já teria conseguido basicamente tudo ao chegar aqui, porque, você tem que voltar aqui é... menos que ideal, vamos simplesmente dizer. Porque é verdade. Se bem que, sei lá, de alguma maneira eu sinto que tem algo errado que eu estou fazendo, e eu poderia me teleportar com tranquilidade. Mas eu vou deixar isso de lado e simplesmente seguir aqui normalmente, ignorar esse ogro e continuar aqui. Olha, não sei se eu mencionei isso no último episódio, mas eu gosto do fato de, tipo, a gente ter encontrado um daqueles ogros estilo clássico. Estilo clássico no... ou não. Na mansão... agora eu tô jogando feito um idiota. Por causa de pressa. Na mansão ali e... aqui nós temos os ogros estilo... desse jogo mesmo.
E, yeah, é um bom detalhe. É um bom detalhe, sem dúvida alguma. Será que eles acabam contando como inimigos de nomes diferentes? Ou, sei lá, eles são mais bem treinados aqui? Eu não sei, e pouca diferença isso faz. E o porco tá aqui. Na verdade, você simplesmente vai pro princípio, aqui de volta, zup, e com a espada legendária, você segue em frente e vai pra cá. Ou isso, eu literalmente tô perdendo algo super simples, o que... Ah, olha só! Olha só você aqui! Exatamente onde eu imaginava. Isso aqui é o teste de atacar inimigos utilizando subarmas. Deixa eu utilizar isso aqui. Quer saber? Ok, eu ia utilizar o raio, mas tipo, como se isso fosse atingir a tela inteira. Isso aqui não é Wonder Boy 4. E não é assim que funciona. Oh, isso invalidou tudo que eu fiz, não é? Não. Não invalidou coisa nenhuma. Uou, isso é uma bundada de qualidade. Oh, eu entendo o que está acontecendo aqui. Aham. As boas e velhas plataformas invisíveis que eu posso simplesmente farejar. Yeah, ok, isso foi pura burrice da minha parte, só dizendo. Ok, agora eu tenho que utilizar o bumerangue e saltar aqui. Ok. Então, fiquei preocupado. Ok. Quê? Que eu disse como se ficar preocupado fosse o meu erro. Ser despreocupado foi o maior erro ali. Ok, vamos farejar. Ok, ali eu meio que tenho que adivinhar o que vai existir ali em frente. Senão, não vai dar nada certo. Ou sei lá, o jogo quer que você utilize tornados. O que eu acho que é válido. Mas é assim. Ok, fareja aqui. Criatura, você sabe que você pode simplesmente ficar pulando diretamente pra frente. Então, o que, que eu tô fazendo? Eu não sei. Sendo burro. Oh, o jogo agora tá ficando com pena de mim. Oh, não! Ok, fareja. Eu tinha que... Criatura, você entende o que vai acontecer aqui. Tipo, ó, qual é? Eu não tenho justificativa nenhuma de ficar caindo ali. Isso aqui é simplesmente completamente lógico. Completamente lógico e faz sentido. E você pode fazer mesmo invisível. Honestamente, eu faria isso aqui com 10 vezes mais facilidade se isso aqui fosse, sei lá, um quebra-cabeça em Lamulana com controles 10 vezes piores. Bom, controles de Lamulana não são ruins, mas... Enfim, vocês entendem com facilidade o que eu estou dizendo. Viu só? Aquilo foi fácil. Simplesmente tentar farejar ali foi o meu grande erro. Ok. Tem uma gosma ali em cima, que honestamente eu nem tinha identificado como gosma, mas tudo bem. Livre-se da gosma. Solte fogo ali. E isso vai ser o nosso grande sucesso. Ok, não ainda porque o lugar não acabou, mas... Oh, peraí. Jogue explosivos. Talvez? Ok, os explosivos não são necessários ainda. Meu, isso me lembra tanto da fase do Dark Necrobat. Ahá! Continua me lembrando tanto da fase do Dark Necrobat. O fato de ter plataformas aqui que limitam a nossa velocidade tá fazendo uma diferença meio que tremenda aqui. Ok. Com isso, tudo foi restaurado ao que deveria ser. Então agora a gente pode, em paz, sair explorando e pegando todos os itens que faltaram aqui. Ok. Mas primeiro... Primeiro eu estou sendo atacado ali por completamente esquecer da gimmick desse lugar. Ok, fica atrás da parede de cristal se você não quiser morrer. Peraí, tem um item aqui. Mas, hein? Nani? Peraí.
O que há com isso? O que há com esse item? Ei, espera um momento. Eu sei o que há com esse item. Haha! Tem uma zona aqui que eu tinha meio que completamente ignorado. Não é aqui que a gente vai encontrar o item, na verdade. Meu, gostei muito desse mini desafio. Oh, eu consigo umas gotas, o que é maravilhoso. Peraí. Oh! Ok, era só isso. Mais nada além disso. Quer saber? Excelente. Agora, deixa eu simplesmente retornar pra lá e eu vou poder me teleportar à vontade. E vai ser perfeito. Bom, provavelmente vou sofrer em alguns quebra-cabeças por desatenção, porque eu sou meio que perfeitamente profissional em cometer esse tipo de erro, mas tudo bem. Vamos simplesmente fazer tudo aos poucos e pronto. Acho que não devem ter muitos itens que estão faltando aqui. Interessante que isso aqui é dividido em duas categorias, mas tanto faz. Ok, primeiro lugar. Em primeiro lugar, a gente vai para cá. Nós iremos para cá porque eu tô tão incomodado com aquilo que eu poderia ter adquirido desde a primeira vez que eu cheguei aqui. Tipo, eu acho que o jogo tá deixando isso bem claro para todo mundo e eu tô frustrado com aquilo. Pra falar a verdade, eu sinto que eu farejei naquele canto antes. Eu sinto que eu farejei naquele canto antes no passado. Aí foi revelado uma coisa que eu simplesmente pensar: ah, ok, eu vou ter que retornar aqui mais tarde. Aí depois eu nunca lembrei de retornar ali mais tarde. E isso se tornou em um incidente inteiro. Ok? Aperta o botão. E eu vou ter que correr. Sim, eu simplesmente não consegui ir rápido o suficiente até ali. Oh, porque isso não é a coisa mais fácil do mundo de você chegar até lá. Ok, ok. Eu compreendo e faz sentido. Bora lá. Um, dois, três. Up. Baú completo para vocês. É mentira, é para mim. Ei, armadura de ouro! Agora, finalmente completa. Ok. Com a armadura de ouro finalmente completamente completa, está na hora de fazê-la aqui e ver qual que vai ser o custo. Espero que não seja super caro. 1000! Absolutamente válido. E imunidade à mudança de estado. Ok. Brilha no escuro e resiste à energia escura. Ou quer saber, eu acho que isso provavelmente ia fazer eu receber muito menos dano em outros lugares, não é verdade? Parece plausível. Ok, agora qual é a maneira mais rápida de eu chegar no canto esquerdo do mapa? A partir daqui, eu sei que não é. A partir daqui também basicamente não é, mas tem um ponto de interrogação aqui na direita. Peraí, como raios eu ignorei a existência? Oh! Porque eu não usei a língua. Eu acho que isso é a grande revelação aqui. Ok, muita calma nessa hora. Vamos seguir por aqui, como se eu não tivesse a espada de gelo, que acredito que é literalmente impossível, mas, ó, qual é? Por que eu não estou utilizando o dragão? E é porque eu disse o que eu disse, mas mesmo assim, qual é? Ok, agora aqui eu posso... Honestamente, eu não sei exatamente o que o jogo quer de mim. Talvez utilizar a cobra aqui de alguma maneira? Não, isso não faz sentido. Tenho que derrotar todos os inimigos? Ou eu tenho que chegar ali... Ok.
vamos para cima, então vamos para a direita. Talvez aqui seja onde eu encontro o caminho. Ok, não estou exatamente vendo uma maneira de descer. Bom, isso é suspeito. Tão extremamente suspeito. Ok, esses espinhos só machucam. E esses espinhos só machucam. Ok, não dá pra descer a partir daqui. E agora eu tô completamente perdidão nessa história. Ok. Como eu estou completamente perdidão nessa história, eu vou simplesmente garantir que eu vou derrotar todo mundo aqui. Aí vocês vão ver. Vocês vão ver que o que vai acontecer é que uma porta vai surgir. E isso vai explicar exatamente o que a gente deve fazer. Bom, chamar isso de explicação. Isso não foi o que eu imaginava. Meu, tem alguns segredos aqui que, sinceramente, me deixam bem confuso. Porque... Ok, talvez se eu simplesmente seguir aqui com o sapo, se revele o que eu devo fazer. Peraí! Eu não estou farejando. Deveria farejar mais. Ou talvez o ar? Oh, literalmente invisível! Ok! Tá bom, né? Olha, eu sinto muito. Eu discordo. Simplesmente esconder coisas como New Super Mario Bros. Eu acredito que não vale. Vale sim, dá pra ver aqui que tem uma plataforma. Sempre deu pra ver. Eu simplesmente não fui atencioso e simplesmente saí seguindo em frente porque parecia uma boa ideia, mas não era uma boa ideia. Era uma grande enganação o tempo todo. Ok, quer saber? Foi bem feito, foi bem escondido, eu aprovo. Apesar de tudo, eu aprovo. Ok, agora... isso aqui vai ser... Peraí, sério? Tem algo por ali que eu simplesmente ignorei? Quer saber? Isso provavelmente vai ser novamente... Haha, utilize o seu nariz aqui pra chegar lá. Simplesmente de acordo com o que está acontecendo. Isso não me leva pra lugar algum. Honestamente, eu nem sei porque eu acabei caindo ali como se fosse uma boa ideia. Ah, tudo bem. Essa porta faz a gente descer? Peraí. Isso... Sim! Meu, o mapa aqui acaba me deixando um pouquinho confuso, mas tanto faz. Isso é o caminho que leva a gente pra frente. Quer saber, tem algo que me lembra de Super Metroid por causa do jeito que a gente progride aqui. Ok, só leões podem quebrar esses blocos. Fascinante. Tá de sacanagem? Ok, não. Eu já consegui aquilo. Aqui nós temos algo. Oh, isso aqui vai ser simplesmente um lugar onde eu tenho que derrotar todos os inimigos, na verdade. E eu não tinha feito aquilo. E aí, lembra quando eu me lembrava de matar todos os inimigos? Pois é, né? Como eu esqueci de fazer isso aqui, eu não sei mais. Este foi o erro que me forçou a voltar. Pera aí. Eu preciso farejar. Ou isso aqui não é o lugar? Isso não é o lugar. Deixa pra lá. Eu tenho que seguir aqui mais pra esquerda. Então eu descobrirei exatamente o que eu tenho que encontrar. Oh, peraí, eu sei exatamente. Esse caminho do meio, não é?
Não sei se dava pra eu ter chegado aqui antes de vir pra cá, mas tudo bem. Eu acho que eu posso conseguir o meu escudo aqui, o que é definitivamente legal. Deixa eu ir pro vulcão e pegar um negócio que existe ali. Sinto que isso parece uma boa ideia neste momento. Meu, só que eles colocaram lá bem pro fundão. Ok, deixa eu ver. Bem pro fundão, para eu chegar lá eu preciso... basicamente seguindo uma linha reta, então é bem tranquilo. Oh! Mas hein? Isso não protege contra a lava? Eu sinto muito, mas eu profundamente discordo com essa decisão. Mas tudo bem, eu posso simplesmente não encostar na lava se a gente voar aqui. Quer saber? Eu gosto disso. Simplesmente como você pode passar por esses segmentos de maneiras completamente diferentes. Simplesmente é utilizar outra transformação que você poderia não ter. Acho que eu poderia ter pensado um pouquinho melhor sobre isso, mas tudo bem, posso simplesmente ficar aqui com tranquilidade. Meu, já imaginou o desespero de estar naquela situação de ficar no... Ok, eu preciso de botas de gelo. Qual é? Eu sinto que isso... deixa pra lá. Vocês entendem exatamente o tipo de reclamação que eu ia fazer ali. Mas é desnecessário, no fim das contas. Porque todo mundo entende. Ok, eu já tô basicamente... Ok, não, ainda. Ainda tem mais segmentos. O mapa mente bastante aqui pra você, porque você vê o que é classificado como um segmento e pensa que vai ser muito mais do que realmente é. É justo qualificar isso como mentira? Provavelmente não, mas tudo bem. Ok, agora que estamos aqui, eu... Ok, já posso chegar aqui mais rápido através desse caminho. Se vai ser mais rápido ou não, aí é outra coisa. Meu, aqui dá pra perceber bastante como você é super... Peraí, sério? Aqui? Aqui é onde eu não consegui uma coisa. Mas como? Ok, tem um lugar aqui em cima. Ok, eu não consigo entender uma maneira de chegar ali em cima. Mas tem uma porta. Uma porta que eu posso acessar a partir daqui embaixo. Ok, isso foi simplesmente desatenção da minha parte. Para variar. E com isso, eu consigo mais fogo? É fogo isso aqui? É bumerangue. Ok, eu provavelmente deveria ter prestado atenção ali, mas tudo bem. Deixa eu ver. Teleportar agora. E... peraí. Ok. Primeira coisa a se fazer... E aí, vamos... vamos pegar todos os pedaços da armadura, aí depois eu vejo coisas alternativas, utilizando as gotas. Senão, a situação não vai ficar boa. Isso parece uma boa ideia. Ok, seguindo por aqui... yeah. Só tenho que tomar cuidado pra não ser atingido demais. Se bem que, pra falar a verdade, ninguém vai fazer muito dano nesse estado... Uou! Uou, vocês viram aquela velocidade? Absoluta loucura! Que, honestamente, me lembra bastante de como as físicas são no Wonder Boy 4. Eu acho que foi justamente por causa disso que... por que teve um... ali? Eu não sei. Achei isso bem esquisito, pra falar a verdade. Pera aí. Olha só pra aquele canto! Como é que eu ignorei isso por tanto tempo? Eu não sei. Mas é, tá ali, revelado. Diretamente na nossa frente.
que existe um caminho ali que eu ignorei. Pera aí. Isso parece esquisito. Yeah, essa parte aqui parecia muito esquisito mesmo. Pera aí, o quê? Ok, eu tenho que manter isso aqui aceso. Ah, tinha um esqueleto aqui o tempo inteiro. Meu, como eles conseguem fazer tantos quebra-cabeças exclusivos pra algo que é só numa única telinha desse jeito? Eu não sei, mas isso foi tremendo. Meu, olha só pra quantidade de coisas que eu ignorei no castelo. Quer saber? Pro castelo nós iremos. Pelo menos isso eu acho que eu vou conseguir rapidamente. A densidade ali de coisas é bem, bem alta. Ok. E aqui eu vou ter uma recuperação de vida grande, o que é certamente algo excelente. Pera aí, quanto de... Oh, sério, você conseguiu se defender ali. Eu estou decepcionado com isso, mas vamos deixar isso de lado. Completamente aqui, e é melhor. Honestamente, eu não sei se é mais rápido você utilizar o leão ou as botas douradas enquanto você fica casualmente utilizando o dash de vez em quando. Isso é provavelmente o tipo de coisa que speedrunners têm que cogitar bastante. Ok. Agora diga-me o que eu não fiz aqui para esse item casualmente ficar ignorado. Eu acredito que eu explorei isso aqui suficientemente e tem porcaria aqui, né? Oh, vocês estão vendo isso aqui. Ok. Isso não vale. Massa. É isso. Tinha uma partitura aqui o tempo inteiro. Meu, tô dizendo, as coisas aqui são muito bem escondidas. E tem alguns desses lugares que eu até tinha reparado que tinha algo um pouquinho esquisito ali. E mesmo assim acabei ignorando. Ok, agora aqui é um lugar que eu simplesmente não explorei o suficiente. Ok. Por causa desses inimigos irritantes. Toma esses críticos e pronto. Ok, agora... O que é isso? Peraí, será que isso aqui é um lugar onde eu tenho que derrotar todos os inimigos? Porque parece com exatamente o que eu tenho que fazer aqui. E simplesmente sair correndo por não querer foi o meu grande erro. Correto ou errado? É, eu não sei. Completamente correto. E aqui nós conseguimos nada senão grana. Uma pequena quantidade, inclusive. Ok. Com isso só falta um tesouro aqui até onde eu consigo identificar. É claro que eu tenho que depois utilizar mais lágrimas, etc, etc. Vocês entendem o que eu quero dizer. Ok. Aqui no meio... Peraí, sério? Eu não já tinha explorado isso aqui suficientemente? É, eu tenho que farejar aqui. Porque isso tem cheiro de eu precisar farejar em algum lugar menos que intuitivo. Tipo, sério? Ok, o que há com isso? Eu não sei o que há com isso. Eu só sei que há algo com isso. Pera aí! Aqui na esquerda? Aham. Ah! Uau, que coisa bem escondida! A intenção era eu ter utilizado a bola pra ter destruído essa porta ali. A gente só tinha que perceber que não tinha espinhos ali. Esse jogo é tão bem feito, oh meu Deus! Quantas vezes eu vou repetir isso antes do fim? Muitas vezes mais ainda, pelo que parece. Ok.
Agora ali nós temos algo e parece que vai ser próximo da água. O que é certamente algo. Ok, vamos lá. Não caia no veneno. Peraí, será que essa armadura protege contra o veneno? Seria ótimo. Mas eu não tô super interessado em testar isso na prática. Ok. A limpa... Isso parece um pouquinho complicado. Ok, tem uma porta aqui. Será isso um clássico momento de derrotar todos os inimigos? Porque tá com cara de ser um clássico momento de derrotar todos os inimigos. Talvez. Não. Ok. Será esse um momento pressionar uma alavanca que não existe por aqui? Eu farejaria aqui, mas isso simplesmente me mataria se eu fosse por... Ok. O que é aqui? Ei, você voltou. Ok, se os inimigos voltam aqui, não é isso. Ok, vamos deixar aquilo de nado. Sim, sim, vamos deixar aquilo de nado também. Uh-oh. Algo me diz que isso aqui vai ser um pouco complicado. Eu me lembro de já ter basicamente esfregado a cara em todos os cantos possíveis aqui. Mas talvez eu não tenha feito isso o suficiente. Ou sei lá, talvez aqui seja o lugar onde você tem que derrotar todos os inimigos. Pera aí, aqui eu já investiguei. E agora eu tô começando a ficar, tipo, um pouquinho distante de onde eu queria estar. Ali na esquerda não é. Ou será que é? Ok. Eu tenho uma ideia que soa bem estúpida, mas quer saber? Pode ser. Oh! Ok, não, utilizar a língua ali não é o que eu deveria ter feito. Ok, eu vou continuar descendo. Talvez aqui ainda tenha alguma coisa. Isso parece um problema. Isso parece um sério problema. Vou ter que gastar um... Ok, o que houve com aquele inimigo? Será que eu tenho que derrotá-lo? Será que é ali na direita? Tipo, o jogo indicou um raio ali. E eu provavelmente poderia ter conseguido uma localização exata. Não, aquela porta. Tem que ser aquela porta, não é? Quer saber? Eu acho que eu vou simplesmente me calar aqui no momento e procurar. Pera aí, eu não procurei aqui em cima. Existe a possibilidade de simplesmente ser, sei lá, por aqui, no ar, e eu não considerei isso. Por que eu tô sentindo a necessidade de considerar isso? Yeah, especialmente considerando que provavelmente não é. Eu não sei. Será que dá pra eu... Peraí, será que é uma recompensa de alguma quest? Nah. Será que se cozinhar ali de uma maneira diferente... Ah, quer saber? Tanto faz. Bom, eu decidi que eu vou simplesmente deixar aquilo de lado por enquanto. Deixa eu fazer isso logo. Ok, escudo de ouro com 200% de dano refletido. Tô basicamente quase com tudo, só falta aquilo ali e... Ok, tem muitos pontos de interrogação ainda que faltam. Peraí, sério? Eu deixei um ignorado ali? Ok, aqui em cima não tem muito, tem aquele ali. Ok. Não é muita coisa, pelo que me parece.
o que certamente é bom. Se bem que eu não sei quantas coisas ainda vão aparecer ali depois, conforme eu vai explorando, mas... é, pouca diferença. Pouca diferença é o que a gente vai conseguir ali. Ali embaixo do save, tinha um segredo depois de um segredo. O que, honestamente, é impressionante. E é aqui onde... peraí. Como é que eu cheguei aqui mesmo? Oh não, não lembro como eu cheguei aqui embaixo. Isso é mentira, eu sei exatamente como eu cheguei ali embaixo. Peraí. Eu não tenho mais certeza. Ok, podemos utilizar sapo. Eu sinceramente tinha esquecido um pouco disso aqui. Peraí, o quê? Eu utilizei as botas pra chegar aqui originalmente. Oh, uau! Sabotado ao chegar ali cedo demais. Entendo. E a chance de eu me lembrar que aquilo existia era tão pequena. Mas tudo bem. Ok, agora... temos... ok, vamos simplesmente seguir em frente e coletar... peraí, o que é mais rápido? A partir daqui é mais rápido. Realmente não parece que seria, mas é. Ok. Quase fui atingido ali por desatenção, mas... finalmente... eu acho que isso aqui vai ser a última trufa. O máximo de tudo é 25 cada, não é? Com exceção, é claro, do boomerang, que provavelmente vai ser 5 no total. O que significa que falta... ok, 5 no total... talvez 30 cada um. Porque eu sei que ali no céu tem umas trufas que ainda faltam coletar, então ok, ok. Bom, pra falar a verdade, eu não sei se é uma trufa ou não. Provavelmente não é. E eu já tô com todos os corações, então... isso aqui é basicamente 99%. Ok, qual que é o plano aqui mesmo? Eu simplesmente tenho que derrotar ou... ok, farejar. E a gente consegue isso aqui. Perfeito. Hey, não teve nenhuma mensagem ali dizendo: ei, você pode utilizar isso para melhorar uma armadura. Isso não deveria acontecer toda vez? Oh, quer saber? Pouca diferença pra mim. Eu quero saber onde encontrar coisas. Ah, só tenho 3 gotas iridescentes. Ok, um ali. Um ali. E um ali. Uh-oh. Nenhum desses indicou o que eu queria. Isso realmente não é o que eu queria, mas tudo bem. Eu consigo comprar gotas aqui, não é? Não. Peraí, onde é que eu... aqui embaixo. Ok. 1, 2, 3, 4. Certamente não vai ser tipo 2000 para eu conseguir a última peça de armadura, né? Ok. Revele. Oh, só falta um. Meu, vou ter que encontrar aquele negócio na raça, na verdade. Ok. Deixa eu ver. Para chegar ali eu preciso. Ok, bem no topo do vulcão. Então, ok, ok. Vamos em frente. Peraí, por que eu tô tentando utilizar o bastão de teletransporte? Como se fosse uma boa ideia, eu não sei. Ok. Primeiro, bem pra cá. O que raios eu poderia ter ignorado por aqui? Considerando que eu já... explorei isso nesse mesmo episódio, eu não sei.
Ok, temos o... Oh, sério? Como o Raizo não tinha visto isso? Eu não sei. Ok. Mistério resolvido. Agora no vulcão. Vejamos. Especificamente aqui. Nessa... Sério? Sério de novo? É tudo simplesmente isso, lugares onde eu preciso fungar. Porque tá começando a parecer que é. Ok. Oh, o jogo tá indicando exatamente o que tá faltando aqui. Ok. Tem esse ponto de interrogação ali em cima. Que, quer saber? Eu acho que é o que eu vou pegar agora. Aqui na última área. Legal que o jogo indica... quanto que falta em todas as áreas. Isso dá uma ajudada extra que não necessariamente precisava existir, mas existe e isso é bom. Ok, vamos lá. Com cuidado. Meu, que... Oh, eu tinha que farejar aqui, não é verdade? E eu esqueci disso. Yeah! Isso era simples. Farejei. Eu tenho que farejar, não é? Oh, meu Deus! Oh, meu Deus! Um, dois, três... Ah... Era... Boomerang não está.
Boomerang não está dentre isso. Absolutamente vergonhoso, vou te contar. Ok, isso aqui simplesmente acaba bloqueando. Yeah, isso é intuitivo. Ok, 4, 9? Ok, 4 podem ser 3. Ok, quer saber? Tentativa e erro serve. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok. Meio complicado fazer isso aqui, mas tudo bem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pera aí. 7. 8? Não. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. Ok, 8, 9 são o que eu tô procurando. Ok, 9 é tornado. Espera aí. Ali tá aparecendo 2. Ok, isso aqui está incorreto. Tem que ser o amarelo, então. Espera aí. Filtro amarelo. Ok. 9 é raio. E o 8... Espera aí. 8 é bomba. Bomba raio. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Não! Como eu... Quer saber? 1, 2... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Que esforço para ter resolvido isso. Que não precisava ter sido esforço de qualquer maneira. Eu cheguei aqui dentro utilizando o farejo do porco. Então, a única coisa que realmente faz sentido é que eu utilizasse a mesma coisa para terminar o quebra-cabeça, mas... O cérebro não cerebrou. E quer saber? Eu acho que a hora de encerrar este episódio chegou. No próximo eu vou conseguir o resto das coisas e terminar o jogo. O que, sei lá, por algum motivo faz eu pensar que vai ser um episódio de 10 minutos.